vai querer vir junto ou não? Não. Cuidado com ele. Tô. Cadê a sorte? Cadê a sorte? Levou o tapão. Então vai lá que eu deixei filmando lá. Cadê? Lá, show, viu? Viu? Dá garupa! Fala família, beleza? O que, que a gente vai fazer hoje? Tirar os pregos da madeira. Como vocês sabem, a gente vai construir a Kombi. Com o quê? Madeira. Que madeira? Da casa da minha avó. Da casa da avó e da nossa também, né? Fizemos uma reforma geral aí e sobraram essas madeiras. Mas tem um certo trabalho, né? Tirar os pregos. Então eu convidei o Derek para me ajudar aí. E a gente vai tirar os pregos das madeiras aqui para poder utilizar elas. Aqui já tem o martelo. Aqui, já pode tirar. Acho que começa pelos pequenos. Né? Tu apoia, tu coloca ele assim. E aí tu faz assim. Ah, já fiz! É, esse foi fácil que tava solto, né? Mas tem outros mais difíceis. É, tem uns mais difíceis. Espero que vocês tenham curtido aí esse momento nosso aí. Não se esqueçam, né? Não se esqueçam. Se inscrever no nosso canal, ativar o sininho e mandar um like. É isso aí. Compartilha com um amigo, né? Tem amigo aí que gosta de Kombi, amigo que tem família aí. Se eles vão curtir a nossa Kombi e nosso moto. Yeah! Um, dois, três e... Vem na garupa!